crianças, tudo bem? Lembram do baú de memórias que fizemos lá na escola, onde cada um levou um objeto muito especial? Dessa vez, vamos construir mais um baú, mas esse será de brincadeiras. Não existe nada mais divertido do que brincar, não é mesmo? Corda amarelinha, brincar de cabra cega ou passar anel. Vamos colocar as brincadeiras dentro de uma caixa. Dentro de uma caixa? Como assim? Calma que eu vou explicar. Você pode usar uma caixa plástica tipo essa aqui, ou uma caixa de papelão, até mesmo uma caixa de sapato. Combinado? Separa aí na sua casa uma caixa bem legal. Você já pensou nas brincadeiras prediletas dos seus avós ou dos seus pais quando eles eram crianças? Então vai lá e pergunta para eles. Depois, anota tudo no papel. Eu enviei para casa uma folha como essa aqui. Quem tiver impressora, é só imprimir e começar a tarefa. Quem não tiver, pede para o adulto copiar os enunciados numa folha de papel em branco. Aqui está escrito nome. Na linha, você vai escrever o nome da pessoa que você está entrevistando. Logo abaixo, brincadeira. Qual é a brincadeira predileta dela? Anota aqui bem em cima da linha. E por último, desenha a brincadeira aqui nesse espaço. Uma folha de papel, você terá duas fichas para entrevistar. Se tiver mais pessoas para entrevistar, querendo contar quais as brincadeiras prediletas delas, é só usar mais folhas de papel. No final, guarda tudo no baú. Eu já vou fazer a minha folha e vou guardar lá no meu baú. A gente voltar para a escola, vamos transformar todos esses baús em um mega baú do grupo 5 manhã. Vamos juntar todas as brincadeiras. Mas enquanto a gente não volta, que tal aproveitar para brincar em casa? Tira foto, filma e me conta como foi. Um grande beijo. E até breve!